ninguém. I don't allow anybody que vem de outra igreja, that comes from another church, é obreiro, é coisa lá, e não se despediu de lá e quer ficar do verbo vivo. That didn't, you know, bid a good farewell from the church and come. Se você vem quer ficar do verbo vivo, if you want to be part of verbo vivo, você tem que se despedir em paz do seu pastor. You have to speak to your former pastor and formally falar com ele, pedir a bênção. And formally ask him his blessing for you to leave. Se não te abençoou, o problema já é dele, já não é if teu. If he doesn't bless you, then that's your problem. Mas você that's fez a tua parte. Yours, but at least you isso é your respeitar part. A autoridade. This is respecting authority. E é assim que deve funcionar o and reino this is de how Deus. The reign, the kingdom of God should um work. Pastor não pode atropelar a autoridade do outro pastor. A pastor cannot violate the authority of another pastor. Um profeta não pode atropelar a autoridade de outro profeta. A prophet cannot violate the authority of another prophet. O profeta só tem autoridade aonde Deus lhe constituiu. A prophet only has authority where God constituted. Existem vários níveis de profeta. There's different levels of prophets. Há profetas que são para uma pessoa. There are prophets that are only for one person. Há profetas que são para uma comunidade. There are prophets that are for a community. Para uma igreja. For a church. E há profetas que são para uma nação. There are prophets that are for a whole nation. E há profetas que são para todas as nações. And there are prophets that are for the whole world. Eles têm a autoridade para falar para a nação. They have authority to speak to nations. Mas nem todos têm essa autoridade. But not all of them have the same authority. Mesmo assim, não têm autoridade para mandar na igreja do outro. Still, they don't have authority to give guidance in other people's church. Posso ouvir uma igreja? Can I hear an amen? Então, se alguém vem falar contigo e vem te dizer, como é que você está aí? Não estão a te tratar bem? Vem na minha igreja. You, abre o olho. How are you doing there? Are they not treating you well? Come to my church.